Pois é, ele teve mostrando as ruas de Mucambo, a evolução de Mucambo. Olha só, aqui eu estou numa rua que não tem nome, não tem número aqui. Ah, não, tem um número aqui. Rua SDOE04. Como é que é isso? SDO01. É sem número, é o carteiro que deve saber, né? Bem aqui em frente, então, ó. A Lagoa de Mucambo. Vamos lá, vamos conhecer aqui essa rua aqui que não tem nome. Olha o calçadão que tem aqui. Pois é, a gente pode ir até debaixo aqui dessas árvores. Olha que bacana, hein? Tem um calçadão. Eric TV vai mostrando pra vocês. Pois é, Eric TV vai mostrando Mucambo pro Brasil e pro mundo. Hoje meus vídeos são vistos em Israel, Portugal, Inglaterra. Tem brasileiros em tudo quanto é canto nos Estados Unidos. É, na Flórida, em Orlando, né? Em Miami, no estado de Miami. Pois é, em Nova York, no Texas, Virgínia, Colorado, São Francisco, lá no estado de Los Angeles também. Eric TV vai mostrando aí, no Rio de Janeiro, São Paulo, tem muito mucambense que mora fora aqui também, de Mucambo, né? Eric TV vai mostrando, ó. Pois é, olha só que mangueira bonita, hein? Olha só, que legal. Tem muita manga aí, ó, tem banana ali também. Pois é, esse calçadão aqui, deixa eu ir pra, aqui pra rua, né? Olha só que bacana, que interessante, tudo no capricho aqui, tem outro terreno aqui. Olha o paredão lá da Serra de Ibiapaba, lá no fundo. Pois é, Mucambo tá aqui, ó, debaixo da serra. Aqui é o autêntico forró pé de serra. Outro terreno aqui, que bacana, olha esse terreno aqui. Com essa vegetação aqui, que bacana. A TV vai andando, vai mostrando. Aqui tem uma outra construção, mas gostei desse terreno aqui. Olha só que bacana, hein? Como ainda vai crescer muito, né? Rua SDO04. Ai, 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 não tem nome não, o nome da rua. Como é que fica? Olha só que casa bacana essa verde aqui. Tem construção, ó. O pessoal tá fazendo, tá evoluindo. Botando no campo pra frente. Outro terreno aqui, já tacaram fogo também pra tirar o mato, né? A erva velha aí do chão, né? Aqui tem um depósito, eu não sei que depósito é esse não. É o que? Uma oficina? Porque aqui tem a rua SDO03. Olha só, a rua desce pra lá, né? Que legal! Ali eu acho que do lado de lá é Vila Betânia, né? E aqui? Eu não sei. Tem outro terreno aqui. Eric TV vai mostrando o Mucambo, hein? Pro Brasil e pro mundo. Vamos lá, dê um like, né? Eu sempre esqueço de pedir. Dê um like, se inscreva no meu canal. Comente sobre os vídeos, o que estão achando. O que não estão achando. Olha só, outra obra enorme aqui, ó. Olha o tamanho disso. Duas árvorezinhas ali. Aqui também, eu não sei se isso aí é manga. A manga chega a apodrecer no pé. Ninguém pega. Olha só. Ou então ainda não tá no ponto, né? Que legal. Muita manga, né? Fazer um suquinho de manga gelada, hein? Olha só, é, aqui ainda tá verde. Ó. Que legal, hein? Mangueira. Aqui tem um muro. Rua LDO04. Tá aqui, ó. Ali é a Avenidona. Outra construção aqui, hein? Só casa grande, uma casa amarelinha. Que legal. Olha só, desce aqui, ó. Que isso? Como não para, não? Eric TV vai mostrando. Tudo bem, senhor? Posso falar com o senhor? Posso falar com o senhor? Que eu ainda não entrevistei o senhor. O senhor nasceu aqui em Mucambo? Foi, tô com pressa. Ah, tá com... ah, vai, tá indo trabalhar? Tchau, tchau. Pois é, trabalhador, né? Já deve ter almoçado, né? Pois é, Eric TV vai mostrando. Olha só, tem esse murão aqui, como eu falei pra vocês. Deixa eu até subir aqui na calçada. Outro terreno grande aqui. Como não para não, hein?
É, você vê, vamos... Eu acho que essa aqui, a do lado de lá é Vila Betânia, a do lado de cá, eu não sei se continua sendo Vila Betânia também, não. Ou se tem um outro nome, né? Olha só, outro muro aqui. Casinhas bonitinhas ali, ó. Uma, duas, três com garagem. Legal. Pois é, a TV vai mostrando, vai andando. Mucambo. Olha só que legal, hein? Rua sem nome. Rua sem nome. É uma rua sem nome. Outra casinha bonitinha, tinha debaixo dessas árvorezinhas. Outro terreno ali. Outro terreno cá. Mais casinha aqui. Olha só, tudo florido aqui, ó. Que legal, hein? Essas casinhas aqui. Pois é, Eric, a TV vai andando, vai mostrando a evolução de mão. Tudo bem, senhor? Eu ainda não fiz a entrevista com o senhor, né? O senhor nasceu onde? Posso saber? Eu nasci aonde? É. Tem aquele... É, o senhor tá aí no celular. Deixa eu atravessar. Nasceu aonde? Tem aquela resposta... Peraí, aqui tá muito escuro. O senhor vira pra cá, então. Pronto. Fala, Eric. É, qual o teu nome? Francivaldo. Lucivaldo? Francivaldo. Francivaldo. O senhor tem quantos anos? Ih, rapaz, 56. Ah, novinho. É, o senhor nasceu onde? É novinho, velho. Nasceu onde? Eu nasci no... Aqui em Mucambê. Aqui em Mucambê. É. O senhor é casado, tem filho? Sou casado 5 vezes. 5 vezes? É. É até pecado. O senhor tem filhos? Cada mulher teve um. São 5 filhos. Que legal. O senhor trabalha, estuda, faz o quê? Olha pra cá pra ficar aqui mais claro aqui, ó. Olha aqui, por favor, olha aqui. Não, não pode dar, não, só pra virar pra pegar aqui a fotinho de capa. É, o senhor trabalha, estuda, faz o quê? Eu... na roça mesmo. Ah, o senhor é da agricultura, né? É. É aposentado, não? Não. Não, né? Mas tá pra ser... 56 anos se aposenta. Mesmo. Eu também ainda... Eu tenho 62, ainda vou me aposentar. Só com 65. Obrigado, hein, senhor? Eu sei porque não... Não é agricultor. Oi? É porque você não é agricultor. É, né? Agricultor, né? É a área de... Como é que chama? De é se... produção, né? Aí sim, se aposenta mais cedo, né? É, que é da agricultura. É, né? Aí pois... no seu caso é só com 65, né? É com 65. É. Eu sou artista, né? Ator. Obrigado, hein, senhor? É. Um abraço, hein? Obrigado pela entrevista. A Eric TV tá mostrando a rua SD4. Não tem nem nome essa rua aqui. Fica com Deus. É rua nova. É rua nova? É, porque é feita agora há pouco tempo, né? Essa rua aqui é feita... É nova, é? É, pouco tempo. Aqui... Ah, explica aí que eu quero saber porque não tem SD4. Esse terreno aqui... Ah. Pouco... Esse aqui? É, isso aqui era da Maria Muda. Maria Muda? É. Quem é Maria aí, Muda? A mulher que mora ali. Ah. Aí, tem pouco tempo isso aqui. Só aqui eu tinha duas casas ali. Essa do outro lado é ali. Lá, né? É na central. Ali eram duas casas que eu tinha. Ah, e aí, o senhor vendeu? Já vendi, já. Opa, dá um dinheiro aí, empresta aí. Eu conheço isso aqui. Isso aqui era só um... O Juremal, essa região aqui, tudo era Jurema. Do outro lado era o Mufumbal. O que é Jurema? É mato, é? É. Jurema é um pau da folha fina. Ah, entendi, né? entendi. Era de Jurema, entendi. É o Juremal aqui. E aqui tá loteado, ó. Você vê aqui tá loteado. Aqui é loteado. Ali, né? Aqui é bico. Né? Que legal. Quer dizer, quanto mais chance que Deus vai dando a gente de vida... A gente vai acompanhando o crescimento da cidade. É, né? Eu tô acompanhando justamente aí que teve, vai acompanhando isso. Muito obrigado, tá, senhor? É bom. Desculpa eu puxar a conversa com o senhor, que o senhor tava aí, ó, olhando aí no teu celular. Eu tava no zap aqui pra ver as mensagens. As mensagens, né? Obrigado. É Lucivaldo, então? Não, Francivaldo. Francivaldo. Obrigado, hein? Fica com Deus. Obrigado. Aí TV mostrando. Olha só, tem um bar aqui, Esquinão. Esquinão. Aqui então era Jurema que ele falou, é uma vegetação, né, que tinha aqui. Aí o pessoal tá loteando aqui, ó, pra vender, né? Que legal, hein? Olha só, aqui também tem um muro de... Aliás, o pessoal que pega madeira no meio do mato e não gasta com muro, não. Gasta só com, no caso, com arame farpado, né, pra poder segurar. Olha só como é que tá isso aqui. Aqui também, né? Aqui tem uma casinha bonitinha, hein? Olha só que legal. Rua nova, ele falou, né? Porque a rua é nova. E já tá... Nova, nova já tá evoluindo. Olha que casinha bonitinha, hein?
Que sobradinho lindo, hein? Olha só, aqui também tudo organizado. Que bacana. Que casinha legal. Que bacana. Olha só que casa legal aqui, hein? Tem antena aqui pra ver a programação. Pois é, eu não vou andar por aí não, porque ela acaba ali. É, ele que também mostrou então a rua SD4. É a rua nova, como o colega lá falou, né?